Diversas entidades da sociedade civil e não governamentais elaboraram um documento que estabelece critérios para analisar e classificar projetos de infraestrutura que podem receber investimentos governamentais. Os detalhes você acompanha na reportagem de David de Tarso. Planejar as obras, escolher os melhores projetos, evitando o desperdício do dinheiro público e graves danos socioambientais. Esse foi o objetivo da reunião virtual sobre critérios para análise e classificação de empreendimentos de infraestrutura propostos para a inclusão no Plano Plurianual 2024-2027 e no Programa de Parcerias de Investimentos. Participaram do encontro as organizações Instituto Brasileiro de Auditoria de Obras Públicas, Transparência Internacional Brasil, Instituto Socioambiental, Instituto de Energia e Meio Ambiente e IGT Infraestrutura e Justiça Socioambiental. Conforme a presidente do IBRAOP, muitas falhas poderiam ser evitadas caso os projetos tivessem uma boa base. Ela é ligada ao setor de auditores e garante que, por diversas vezes em obras públicas, são identificadas falhas no planejamento da infraestrutura a ser executada. O auditor de obra pública, ele vai no local de uma obra, identifica determinadas falhas. E essas falhas muitas vezes estão ligadas a falhas de projeto, que estão ligadas à falha na perspectiva da política pública, que decorreram, né, de falta de planejamento. Para evitar esses problemas, as entidades elaboraram um documento contendo um conjunto de critérios para análise prévia de alternativas de investimentos em infraestrutura e uma proposta de categorias de diagnóstico e de classificação com o objetivo de contribuir com a escolha de projetos incluídos no planejamento do governo. Isso porque o governo lançou um novo pacote de aceleração ao crescimento com obras que são consideradas prioritárias para o Brasil. E o documento elaborado pelas entidades traz uma reflexão sobre quais são os critérios que devem ser utilizados nessas obras. De acordo com André Ferreira, diretor-presidente do Instituto de Energia e Meio Ambiente, o documento já foi enviado para a Casa Civil e para os Ministérios do Planejamento, Transportes, Energia e Meio Ambiente do Governo Federal, mas ainda não houve resposta quanto ao tema. A gente não tem um retorno, obviamente, até esse momento do governo, quanto a esses documentos, que critérios vão utilizar. O ambiente político é muito difícil para o governo federal, né? Seja no Senado e na Câmara, haverá muita negociação em cima de projetos. Mais uma razão para a gente tentar explicitar a importância de ter critérios, né? Conforme o grupo, é crucial que as diversas ações de infraestrutura sejam articuladas de forma integrada com outras políticas públicas em cada região. Apesar